Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é dia 7 de maio, portanto, a partir de hoje faltam 3 dias para a operação. Estamos 3 days out. Mas este vídeo só deve sair para aí quinta-feira, portanto, vamos estar a 2 days out. Sim, na quarta-feira, estamos a 2 dias. E é terça-feira? E é quarta-feira? Não, hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira. Sem contar que o dia de hoje estamos a 3 dias de operação. E se este vídeo sair na quarta-feira, vamos estar 2 dias de operação, que é quando deve ser mais ou menos o vídeo. Mas pronto. Morning routine neste momento é acordar, sair da cama, essa aí é a maior dificuldade. Alongar, fazer hipopressivos. Eu não vos mostrei os alongamentos, mas eu maioritariamente alongo as pernas para desbloquear aqui um bocadinho as ancas. Eu tenho umas ancas de pedreiro e depois fazemos os hipopressivos, ou seja, aquelas respirações que vocês viram. Não, é bom para manter aqui a cintura amarrada, não perder a cintura agora que vamos entrar no off-season depois da operação, mas também é bom numa perspectiva de respirações, que as pessoas esquecem-se de respirar conscientemente e quando estamos a fazer hipopressivos nós temos que respirar conscientemente, portanto também é bom em termos de meditação, por assim dizer. Ah, ontem aconteceu ali uma infelicidade com o microfone, portanto, eu espero que vocês hoje me estejam a ouvir como deve ser, mas ontem, por acidente, a câmera quase que mergulhou na pia, mas graças a Deus. Mergulhou nas próprias da veia. Mas felizmente foi só o microfone e não foi a câmera toda, portanto, positivo, senão. Eu ia estar muito aborrecido e provavelmente hoje não havia vlog. Eu ontem já fiquei um bocado aborrecido, mas tentei controlar-me ao máximo para não exteriorizar. Eu quando estou muito chateado, eu fico calado. Assim se sabe que o Guilherme está chateado, mas é a melhor maneira dele que eu tenho para não me passar. Vamos fazer panquecas. Que eu estou a utilizar neste momento. Ômega 3, eu uso isto maioritariamente para prevenir doenças cardiovasculares. Isto também ajuda na inflamação muscular e inflamação mesmo do organismo. Ajuda também a promover o normal funcionamento do cérebro, assim como o coração. Depois temos aqui multivitamínico. Este multivitamínico é aquelas vitaminas e minerais essenciais que vocês devem tomar e devem ter sempre em dia. Temos aqui o ashwagandha, ajuda a combater a ansiedade, principalmente, manter os níveis de cortisol baixinhos. Temos aqui niacina. A niacina eu só recomendo a pessoas que têm, talvez, o colesterol alto. No meu caso, eu tenho colesterol alto devido a motivos genéticos, basicamente. A minha família tem colesterol alto, portanto, já nasci assim. E temos ali duas vitaminas D3 que vos vai ajudar a manter, basicamente, mais alegres, por assim dizer. Isto é de forma muito simplista, mas basicamente a vitamina D3 ajuda não só também na inflamação ou na recuperação e no aumento da testosterona e essas coisas todas, mas principalmente aumenta o vosso nível de serotonina, que quem não sabe é a hormona da felicidade. Isto ponto em pratos muito simples. Portanto, temos o ashwagandha de um lado para me baixar o cortisol, temos a vitamina D3 do outro lado para me subir a testosterona e aumentar os níveis de serotonina, temos o ômega 3 para ajudar aqui no coração e na cabeça, multivitamínico para saúde geral e por último temos a niacina por causa do meu
colesterol. Portanto, uma suplementação bastante simples. A esta suplementação eu ainda junto a creatina, eu junto nas minhas papas pré-treino. Neste momento eu estou a utilizar 9 gramas, 8, 9 gramas, porque estou a pesar 80 quilos, portanto, 8 gramas. Ainda não acabou a nossa rotina matinal, agora são neste momento... Ai pessoal, esqueci-me de dizer, se vocês querem ajudar, principalmente se vocês me querem ajudar a mim, principalmente na próxima fase que vai ser uma prep no futuro, usem o cupom GUIMIGUEL para 10% na Zumub, 10% de desconto na Zumub. Eu agradeço, eles agradecem e assim eles ficam a saber que eu tenho o vosso apoio e isso é muito importante para mim. A minha rotina matinal ainda não acabou, são neste momento, já estou a ficar cansado do braço, deixa-me colocar isto aqui. São neste momento 9h47, eu tenho a minha primeira chamada às 10h30 da manhã, portanto eu vou-me despachar, acabar de me despachar para ainda ler um bocadinho, coisa super, super importante no meu dia-a-dia. Eu já sei que se eu não ler de manhã, dificilmente vou ler de todo, portanto eu tento reservar aqui 15, 20 minutos a todos os dias para ler umas quantas páginas, para ter a certeza que a minha mente está tão sharp como o meu bíceps. Eu neste momento estou a ler um livro muito interessante, eu já vos vou mostrar qual é que ele é. Ora bem, então, o livro que eu estou a ler neste momento, A Magia de Pensar em Grande, do Dr. David J. Schwartz. Primeira vez que eu digo o nome dele. Mas basicamente é um livro muito bom para pessoas que se têm em baixa consideração. Não é que seja o meu caso, eu até tenho uma consideração razoável. Todos os livros são valiosos de alguma forma e podem de... 300 páginas, pode haver uma página que realmente vos marca, daí eu gostar tanto de ler, porque até pode ser um livro muito mau, mas pode ter uma página que mudava a sua vida, portanto, por acaso este livro, das 80 páginas que eu li até agora, têm sido todas bastante interessantes, portanto eu recomendo vivamente a lerem este livro, ainda que eu não o tenha acabado de ler. Portanto, vamos agora ler durante um bocadinho, beber água. Eu tento beber 1,5 litro antes de ir treinar, 1,5 litro de água antes de treinar. A minha meta diária são 4 litros a 5, portanto se eu beber 1,5 litro antes do meio-dia, eu sei que vou conseguir atingir a meta dos 4 litros no mínimo, facilmente. Portanto, chega de conversa, hora da leitura. Pronto, é assim, esta chamada pelo Zoom seria um bocadinho melhor porque eu podia-te mostrar aqui alguns templates e tudo mais, mas em termos de objetivos, o que é aquilo que tu mais queres neste momento? Ou seja, nos próximos 6 meses, para onde é que tu queres caminhar? Bem pessoal, acabei agora a primeira chamada do dia, portanto temos aqui uma nova entrada. Daqui a 15 minutos vou ter a segunda chamada do dia e a última chamada do dia, hoje são só 2 chamadas. Portanto, e lá já também é uma pessoa que já entrou na equipa, isto vai ser só para nós falarmos um bocadinho dos objetivos. Isto é uma coisa que eu faço, portanto, cada pessoa que entra tem direito a uma chamada inicial, porque eu acho importante nós delinearmos logo objetivos, perceber o que é que a pessoa espera do acompanhamento, não é só eu dizer o que é que espera da pessoa, mas o que é que a pessoa espera de mim também, acho isso super importante. Portanto, vamos agora esperar pela próxima pessoa, trabalhar um bocadinho, acabar de beber 1,5 litro de água, e depois vamos comer o pré-treino para ir treinar. Bem, miúdos, já fiz o trabalho, ou parte do trabalho da manhã, ou seja, eu divido o meu dia em blocos, tenho bloco da manhã e bloco da tarde, e às vezes ainda incluo o bloco da noite se tiver trabalho em atraso. Mas, normalmente, o bloco da manhã serve para novas chamadas e novos clientes, ou seja, é quando eu faço as consultas iniciais ou programo os planos dos novos clientes. Depois, durante a tarde, tenho o bloco de check-ins. Nessa tarde eu vou tratar de todos os clientes que têm check-in nesse dia. E depois o bloco da noite. Esse bloco da noite é para editar vídeos, criar conteúdo, estudar e às vezes jogar. Isto não é bem um bloco de trabalho, mas também serve para isso. E depois, a partir de 9 da noite, 9h30 da noite, já não faço... ou tento já não fazer nada quando consigo e simplesmente vou para o sofá com a Marta e vemos um filme, uma série, seja o que for. Por acaso a gente acabou ontem de ver uma série que se chama O Silêncio, acho que é assim que se chama, que é uma série espanhola de Netflix, gostámos muito, recomendo e portanto podem experimentar lá ver. Agora vamos começar a preparar a refeição pré-treino, que hoje tem dia de pulo. Lights out on your favorite. Too many ways been in your place. There's delays. Added up plus signs, it was on the table. Driving and vibing, bring the beat later. Wanna make it bigger, just a little.
little bit of flavor showing up to my space. I'm a fashion dealer, I'm your biggest bidder. Meet me in the middle, I just don't wanna settle. Under these lucid dreams, I'm not just a victim. Eu quero que vocês entendam o quão cremoso isto está. Está lindo. Fantástico. E agora temos ali a Marta no background a tentar imitar a minha receita. Vamos ver o que é que vai dar, mas para já vamos ver se isto sabe ou não. Pá, é assim, a produção é diferente. Foi... Esqueci-me do sal. É um must, pessoal. Pré-treino. E porquê papas? Isto é sal nas papas de arroz, sal nas papas de aveia, sal em todo lado. A gente mete sal em todo lado. Vamos lá. Esquece. Pessoal, já sabem, whey com sabor de chocolate. Eu já vos disse e volto a dizer, vocês não se vão arrepender. Depois de vocês provarem a whey da Zumu com sabor de chocolate, vocês não vão querer outra. Talvez a whey com... A whey de chocolate e baunilha seja idêntica, mas a de chocolate é tipo a melhor. Portanto, Gui Miguel para 10% de chocolate. Já no ginásio, dia de pulo. Este é o único dia de costas que eu tenho, portanto será o último treino de costas antes da operação. Hoje certamente que tenho de dar tudo. Se eu já dou tudo nos treinos normalmente, hoje ainda tenho de dar mais. Eu espero que vocês me consigam ouvir porque a música está tipo bombing e provavelmente eu vou levar um strike de copyright por estar a dar Justin Timberlake, mas whatever. Primeiro exercício, pull-down unilateral, porque realmente é o meu ponto menos forte das costas, é a dorsal, portanto temos aqui 3 séries, 2 séries de 6 a 10 e depois uma série de 10 a 15. Missing calls. Told her you ain't gotta hit me till you licking balls. Feel like ZVF, baby, I be cooler than the mink weather. Make a coke bottle, give me brain till... Estamos neste precisamente mesmo por baixo das colunas, portanto eu espero que vocês me consigam ouvir. Segundo exercício, temos bent over row com barra. Já fiz com halter, já fiz na máquina, mas sem dúvida que este para mim é aquilo que funciona melhor, mesmo que eu não o adore. Portanto, se queres uma upper back densa, rema. Vamos ter aqui 2 séries. Primeira série com 100 kg. Eu não vou esticar muito porque senão já sei que vou perder a forma toda. Vamos tentar tirar o máximo de proveito desta série. Uma bela série de merda, mas é o que é o que temos. Não estou muito feliz com isto, vamos baixar o peso. Fazer uma série como deve ser. Straight from underground, I got these motherfuckers maddie on. I've been kick pushing on my grind since the pro skate. I don't fuck with niggas, you a figure that I'm pro hate. Chilling in the cut like a scab, ready to peel niggas. You ain't gotta like it, I promise you gotta deal with us. Used to be friendly, I'm off that and I'm on business. All I've been seeing is flawed jewelry and fake digits. So when I tell them. Ok, esta já foi uma série melhor. 10 reps. Podia ter feito mais uma ou duas, mas ia estar a aldrabar muito, portanto, deixem-me ficar pelas 10. Eu neste movimento não me preocupo muito em isolar as costas, eu uso quase como movimento conjunto do corpo inteiro. Errado ou não, é a maneira que eu encontro para poder progredir. Portanto, é o que é. Tenho a certeza que depois da operação ainda vou levar um bocadinho de tempo a voltar a estes números, mas para hoje está bom. Siga para o próximo. Vou ter aqui uma série e mais uma cluster set. Este é o famoso Seal Row, não sei se é por causa dos Navy Seals ou se é porque parece uma foca, mas já, uma série mais um cluster set. I'm the coldest, it ain't superstition. Every time you see me, you gon' find me in a new position, nigga. Fuck you mean. Este movimento é especialmente bom para trabalhar no alongamento, porque ao fim e ao cabo, se vocês estiverem lá em baixo, estão a alongar
relaxados entre aspas, mas estão a alongar bem. Pá, e tu é só ficarem sempre a puxar isto para cima o mais rápido possível, porque isto é mesmo, ui, difícil. Agora vou descansar, pá, aí, 2 minutos, e vamos fazer 4 séries de 4, com o mesmo peso, e 10 segundos de descanso entre cada uma das séries. Bem, este é o que é o quarto movimento do treino, a remada unilateral para dorsal. Vamos fazer aqui 3 séries, 2 séries de 6 a 9, 6 a 10, e depois uma série mais leve, 10 a 15. Ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about this shit, I like to do it. So while these other niggas hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it. Ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about that shit, I like to do it. So while these other niggas hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it. I told a fuck a fat ass, do you have magnes? I'ma need that right after the head, please. Bet your bitch leave way before my bread leave. Got them googling the caption, trying to see who said these. Tell these. Vamos fazer agora posterior do ombro, já acabamos as costas ali com aquele. Eu ainda não encontrei muito bem a posição no, na remada unilateral, mas de qualquer das formas foi um bom estímulo. Vamos agora fazer aqui 3 séries de posterior. Esta é a melhor máquina que temos aqui, se bem que eu não gosto muito das pegas, mas nós trabalhamos com o que temos, não com o que queremos. Portanto, 3 séries, as 3 de 10 a 15 reps. Aqui eu gosto de utilizar um rep range mais alto. Depois vamos passar para bíceps e depois vamos passar para o cardio. Hey, for motherfuckers, I've been choosing love. It's the God, baby, tell me really who's above. These niggas watching, always talking what it used to was. Meanwhile, I'm raising up them digits like the booster club. I'm in my finest hour, hit the shower, fuck up for one. Doing push-ups, running laps around the comfortable ones. I be cooling, I be chilling, I be fucking with fun. But check the trophy case, I can't find nothing you done. Need Huxtable funds. Bitch, you either with it or you in the way. Making money, been to play, ain't looking for no friend today. I just came to tend the garden, I do not. Vamos agora fazer um FST7 de bicep, de hammer curl, portanto são 7 séries, 10 segundos de descanso entre cada uma delas, 30 segundos de descanso entre cada uma delas, e vamos começar com 15 kg e depois provavelmente vamos descendo. They knew it. Don't like to talk about the shit, I like to do it. So while these other niggas hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it. Ain't had to tell them I'm the truth, I think they knew it. Don't like to talk about that shit, I like to do it. So while these other niggas hungry going through it, you see me thumbing through these hundreds, getting to it. Bem pessoal, treino concluído. Vamos agora fazer cardio. Pronto, já fui pôr os meus óculos para ver um bocadinho do YouTube durante o cardio. Eu agora tenho optado por fazer 40 minutos nas escadas e sinto que consigo logo meter o coração nos BPM certos, portanto é fantástico. 40 minutos X, depois vamos para casa comer e continuar o dia de trabalho. Entretanto, já estou de volta a casa, já almocei, como quem diz, já fiz a refeição pós-treino, são neste momento um quarto para as 5. Está na hora de começar o segundo bloco de trabalho, isto vai desde as 5 mais ou menos até às 8 da noite. E aquilo que nós temos para tratar são alguns check-ins. Tenho ainda uma pessoa que ficou em atraso da manhã, ou seja, eu estou lento, depois de treinar fica assim um bocado lento. Período da tarde, ainda tenho que tratar aqui de um novo cliente antes de passar aos check-ins, mas depois disso também, hoje não é um dia assim com muitos check-ins, portanto estou meio tranquilo. Até agora temos aqui 4 check-ins para fazer e esse plano novo do meu novo aluno. A única parte chata é que eu agora estou a tratar de passar todos os meus clientes para os novos templates de acompanhamento, o que tem sido um bocado chato. Mas é o que é, são os novos templates que são muito mais automatizados e também vão ajudar os meus alunos a terem resultados, porque eu vou conseguir tomar melhores decisões com base nas informações que eles me dão. Portanto, vamos parar com as conversas, vou começar a trabalhar e eu já falo convosco quando acabar este bloco de trabalho. Até já! Bem pessoal, já são... faltam 4 minutos para as 8. Eu disse que era até as 8.
e cumpri. Portanto, todos os planos foram entregues, conseguimos também passar umas quantas pessoas para os novos templates, introduzimos todos os novos clientes também ao nosso acompanhamento, portanto, trabalho concluído por hoje. Foi um dia assim meio chato, porque tive ali muitas coisas para fazer e transferir cada um dos alunos para os novos templates dá um certo trabalho, mas é trabalho que irá ser recompensado. Neste momento, a única coisa que me falta fazer é jantar, quer dizer, não tenho duas refeições, mas jantar e chillar, porque é isso mesmo que eu e a Marta vamos fazer a seguir ao jantar, vamos para o sofá, descansar um bocadinho. Eu, se calhar, tenho de organizar melhor o meu dia para ainda ter tempo para estudar, que ultimamente tem sido muito difícil ter tempo para estudar, mas é uma prioridade, portanto, eu vou, nem que tenha de acordar um bocadinho mais cedo para ter uma aula por dia, que seja. Vou jantar agora, pessoal. Não vos vou voltar a mostrar aquilo que eu vou comer, porque é o mesmo do costume, isto aqui não é um full day of eating, mas se eu for ver qualquer coisa a seguir no YouTube ou na Netflix, eu já vos mostro o que é. Até lá! Também uma bíceps. Meus queridos, já são 11 da noite. Eu e a Marta vamos agora preparar-nos para a aula. Estás aqui. Eu e a Marta vamos agora preparar-nos para a última refeição e depois vamos dormir. Entretanto, nós começamos a ver uma série bem antiga que é Orange is the New Black. Se vocês já viram. Se vocês já viram essa série, podem deixar nos comentários se é uma boa série, se não é uma boa série, porque ainda temos 7. Só vamos no terceiro episódio e são 7 temporadas, portanto, se for uma boa série, digam para a gente continuar a ver, se não for uma boa série, digam que é para a gente não continuar a ver. E também podem deixar algumas recomendações nos comentários, porque... Olha, isso é que era. Pronto. Mais importante do que se o Orange is the New Black é uma boa série, é vocês recomendarem as vossas séries favoritas nos comentários. Eu agradeço, a Marta agradece e yeah, basicamente é isso. Nós não vamos ter mais nada interessante hoje, portanto, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Acho que acabou por ser um day in the life de um de um online coach. Se vocês gostaram deste vídeo, deixem o vosso like. Se não gostaram deste vídeo, deixem o vosso like na mesma. Comentem, lá está. Séries. Queremos séries. Comentem, lá está, as vossas séries favoritas da Netflix. E subscrevam o canal, se ainda não estiverem subscritos. E eu vejo-vos no próximo vídeo. Tchau. God damn! Lights out, I'm the favorite. Too many ways, been in your place, there's delays. Added up plus signs, zeros on the table. Driving and vibing, bring the beat later.